Olá, boa tarde. Dando uma volta pelo quintal e conversando com vocês. Agora de manhã fiz um vídeo com meu esposo, onde a gente fala do namoro, o eterno namorado, que somos nós dois. Aqui eu tenho que ficar na sombra, senão vocês não conseguem ver meu rosto, o sol bate muito de frente. Como que é você viver quase 50 anos, né, com a mesma pessoa? Perguntaria alguns. Eu comecei a namorar meu marido depois de uma luta muito grande que ele enfrentou para me conquistar. E por 3 anos, né, nós namoramos. Mas lá atrás, quando eu tinha meus 15 a 16 anos, ele havia conversado comigo dizendo que estava apaixonado por mim. Éramos dois garotos, duas crianças. E eu disse não. Ele me pediu em casamento, inclusive. Eu falei, não, Manoel, é muito cedo, eu nem penso em namorar, tal. E aí nós fomos só nos olhando. Foi um tempo de paquera. E o que eu tenho para dizer para todas as mulheres, né? O que você faz para apimentar seu relacionamento? Porque no namoro é o tempo em que a gente sonha, é o tempo da ilusão, é o tempo da expectativa, da espera de conhecer, de se conhecer, né? E ali, naquele tempo em que você está só na paquera, é tudo tão muito gostoso, tão prazeroso, né? A gente poder se ver, se encontrar. E naquele tempo que eu não quis, né, que ele me pediu em casamento, que eu disse não para ele, tempos depois eu fiquei sabendo, né, que o irmão dele estava ficando noivo, só que me passaram que era ele. Eu fiquei muito brava. Como assim alguém que me pediu em casamento tá ficando noivo com outra pessoa? E essa veio a ser minha cunhada, que Deus a levou para a glória muito cedo, né, a Silvia. E eu fiquei muito enciumada, cheguei até na casa dela, bati lá no dia do noivado dela achando que era o Manuel Reis, meu esposo. Foi até engraçado, porque o homem saiu assustado lá fora. O Manuel tá aí, ele tá ficando noivo. Não, mocinha, é o Sidney. Ô, Sidney, é o cunhado, viu? Aí essa história ficou muito marcante na minha vida. Voltei para casa pulando de alegria, porque não era o Manuel, era o irmão dele. E aí foi uma batalha para namorá-lo, porque eu havia rejeitado, e aí ele se fez bastante difícil, né? E a conquista foi se dando aos poucos. E aí no ano de entre 75 para mais ou menos por volta do final de 74 para 75, nós começamos a namorar. É interessante que nesse ano que eu comecei a namorar com ele, eu me lembro bem que eu trabalhava e ele ia me buscar no trabalho. Era tudo muito, era muito lindo. Ele ia me buscar na escola. Foi um tempo em que eu experienciei um namoro abençoado, abençoado. E nós namoramos pouco, né? Quase 3 anos. Chegou perto dos 3 anos de namoro. E nós noivamos e nos casamos. O que eu tenho que dizer para você, né, que viu ele ali comigo? Ele é tão, ele, o meu marido é muito tímido, e ele me beijou, ele me pegou de surpresa, porque assim, tudo bem, eu tava ali, eu ia dar um beijinho nele, mas ele me beijou. E dizer que o amor é a mola propulsora de toda uma vida a dois. É o que sustenta o relacionamento, é o amor. Porque o amor, com o amor, você supera as crises, você supera tudo que você passa com o amor. Sem amor, dificilmente um casal chega a completar as bodas. Porque o amor, ele faz com que a gente dê valor a cada momento vivido e difícil de ser vivido, não é? Os altos e baixos da nossa vida. E por que que eu gravei, tô gravando aqui? Para dizer para você, só vale a pena se houver amor. Porque quando o casal casa, ele tem que se adaptar. Você não conhece aquela pessoa até viver junto, comer na mesma panela, dormir na mesma cama. Você não conhece. Você vai se autoconhecendo, você vai conhecendo aquela pessoa. E às vezes, coisas que você não gosta nele, você tem que aceitar. E coisa que ele não gosta em você, ele tem que aceitar. Você veio para ele do jeito que você é, ele veio para você do jeito que ele é. Não, a gente não tem que mudar o outro, a gente tem que se adequar ao outro, a gente tem que se adaptar ao outro, nunca perdendo
a individualidade e tendo respeito acima de tudo. Mas mais do que o respeito entre um casal é a amizade. Se você for amigo do seu companheiro, você será amigo, amante e sempre será aquilo que você quer ser. Beijo no teu coração, dele também. Lembre-se, sem amor, ninguém vai a lugar nenhum. Amor é tudo na vida de um casal. Tchau, tchau.